vídeo do canal Made Arte, o seu canal de marcenaria. O vídeo de hoje vai estar sensacional. Nós vamos finalizar juntos hoje um maravilhoso gabinete de pia que nós fizemos juntos aqui no canal. Hoje nós vamos finalizar a instalação dele. Fiz ele para durar muito mais de 30 anos e para isso eu vou te ensinar um segredo, que na verdade é uma técnica maravilhosa de fazer a vedação, a calafetação, porque é área úmida, banheiro. E essa técnica serve também para os seus móveis de cozinha, de lavanderia, de área gourmet. E também serve para finalizar, arrematar, dar acabamento final em qualquer outro ambiente da sua casa, da sua empresa, escritório. E para isso nós vamos usar o selante à base d'água da Kizafix. Agora eu quero te mostrar a parte de trás do móvel, onde vai na parede. Todos os topos revestidos. Não existe topo canto sem revestimento aqui, porque isso garante a qualidade. Observe, lateral do móvel, tamponamento, tudo revestido. Fundo, a parte da gaveta, das laterais, fundo da gaveta, tudo revestido. Ninguém vai ver aqui, mas para garantir, porque se descer uma água, uma umidade, até vapor do chuveiro, pode danificar o seu móvel. Para fixar a cantoneira reforçada, você deixa ela um pouquinho para trás, recuada aqui, 1 milímetro ou 2 no máximo, porque a hora que você colocar o parafuso na bucha, ela vai puxar o armário para a parede. Coloque a cantoneira na parte mais alta da lateral do armário. Eu não vou colocar aqui porque aqui é o tamponamento. Se precisar tirar uma hora, tá fácil. Após colocar as buchas, você coloca o armário no local, coloca o parafuso certinho no centro da bucha. Armário fixado, pode tirar os calços. Vale lembrar que para fazer um móvel perfeito como esse, você tem que fazer tudo perfeito. O corte, o revestimento, a montagem. Para fazer toda a montagem, eu usei as colas da Kizafix, que é parceira aqui do nosso canal, que é a melhor. Não abro mão. Aqui já damos tudo mastigado para você. São mais de 40 anos de experiência, já vi de tudo. Já vi o pessoal usando qualquer coisa por aí, não presta, não adianta. Então faça tudo de primeira, faça no seu tempo, sem pressa, que vai ficar muito bom. Agora vou calafetar aqui com selante acrílico. Como tem um espaço grande aqui entre o acabamento e o frontão, eu vou aplicar dentro primeiro para vedar bem. Primeira coisa, corte aqui a tampinha, cuidado para não machucar o dedo. Dedo não brota igual galho de árvore, então todo cuidado é pouco. Música.
piquinho aqui bem pouco, para ele entrar aqui e penetrar bem atrás. Todo cuidado com as ferramentas sobre a bancada para não riscar. Agora é só colocar o bico e aplicar. Aqui para o acabamento ficar igual, você deve aplicar também em todas as possíveis entradas de água para proteger o seu móvel. O local muito importante para você aplicar o selante acrílico é entre armário e parede. Vamos aplicar aqui um filetinho. Você pode aplicar fita crepe dos dois lados e depois passar o dedo para o acabamento. Para fazermos um bico aplicador e aplicar o selante sem usar fita crepe, vamos fazer um biquinho especial. Corte no tamanho desejado, aqueça. Vamos aquecer um pouco. Após o aquecimento, vamos apertar com alicate, deixando uma abertura para passar o selante. Para adiantar, se você preferir, pode pôr na água, que ele já fica durinho. Feito isso, vamos fazer um cortinho em V. Cuidado com o dedo. Observe de perto como fica o bico. Fica bem fácil de aplicar, fica um acabamento bem profissional, fácil de aplicar, rende muito trabalho. Se precisar fazer retoque, fica fácil. Vou te mostrar outros métodos também, usando a fita crepe e também sem fita crepe, passando com o dedo, só que dá um pouquinho de trabalho para limpar. De todas as maneiras, fica fácil de fazer e o acabamento fica perfeito, a vedação também. Nesse caso aqui, esse biquinho que nós fizemos funciona muito bem. Se ficar algum excesso, você limpa com a espátula. O acesso aqui está meio difícil por causa do vaso sanitário, que é bem próximo. Mas vamos aplicar. O legal desse método é que dá para você repassar onde ficou alguma falha. Esses possíveis excessos você pode tirar com uma espátula ou com um formãozinho. Aqui estou tirando com um formão. Aqui já está bem vedado, agora vamos passar a última camada, a última demão, para fazer o acabamento e terminar de fazer a vedação. Uma área que é tão importante quanto lá em cima é a parte de dentro do móvel, porque aqui tem tubulação de água e de esgoto, tem que ser bem vedado. Qualquer aguinha que entrar vai danificar seu móvel. Mesmo sendo um móvel como esse aqui, com MDF resistente à umidade, tem que fazer isso, porque é resistente, mas não é à prova d'água. Então nós vamos aplicar aqui o selante acrílico base d'água.
Aqui nesse nicho de porcelanato eu vou aplicar o selante porque ficou aberto. E isso aqui vai entrar água, vai dar fungos, mofo, embolorar. Como opção de aplicação eu vou fazer com a fita crepe para você ver como que funciona. Você vai limitar o tanto que você quer que fique de acabamento do selante. Pode fazer um risco com um lápis, se preferir. A volta toda, agora vamos aplicar. Estou aplicando uma quantidade generosa porque vai entrar pouco para dentro. Agora aplico o acabamento com o dedo. Estou usando luva química. E poderia ser uma luva acrílica também. Após fazer o acabamento com o dedo, tire a fita crepe imediatamente. Esse acabamentinho aqui, esses, você pode tirar com um paninho ou então espera secar um pouquinho, 2, 3 minutos e já limpa com a espátula ou formão. Observe como ficou perfeito o acabamento, protegido, muito bom. Gabinete pronto, vedado, agora é só colocar as gavetas e as portas e fazer a limpeza final. Só dar uma reguladinha e está pronto. Subir um pouquinho embaixo aqui. Temos vídeo no canal ensinando a regular dobradiças, viu? Regular as portas. Final, para isso vou usar o limpador multiuso da Kizafix, que faz a limpeza final, tira manchas, marcas de mão, de óleo, gordura e não agride o MDF. Paninho limpo, pode ser uma estopa.
usamos o selante acrílico e o limpador multiuso da Kizafix. Todas as arestas, possíveis entradas de água, inclusive por dentro do armário, por fora e por dentro, tudo bem calafetado. Não se esqueça, selante acrílico à base da água é Kizafix. Não adianta por outra marca, porque o Kizafix não resseca, não trinca, não retrai, aceita pintura, é maravilhoso. Temos vários vídeos mostrando. Quem não gosta de coisa boa? Todo mundo gosta, né? Então, se você ainda não segue, siga-nos, Madeira Arte Riva Júnior e Kizafix. E aqui você fica por dentro de todas as novidades, dos lançamentos. Vale a pena. Como você viu, um móvel fitado, todas as bordas, passou a serra, passa a fita, não ficou nenhuma parte aberta. E todo selado com o selante acrílico da Kizafix. Não tem como não durar, é um móvel muito durável, usamos os parafusos na medida certa, as ferragens, tudo perfeito e seladinho. Não tem como não durar pelo menos 60 anos. Daqui 60 anos nós temos um encontro aqui, vou te mostrar o gabinete, hein? Combinado? Não saia aqui do nosso canal, aproveite aqui dos lados, sugestão de vídeo e playlist, e aqui para se inscrever no nosso canal. Faça isso! Obrigado por ter vindo até aqui. Um forte abraço!